Isso. Essa categoria está 60 quilos, pessoal. Aos comandos do Mão de Pedra, Carlos Cruz. Tá? Carlos Cruz, galera, está encerrando sua luta. É a última luta dele. Tá? Como amador e profissional. Está fechando com 56 lutas com essa. E o Rafael Spin tem no mínimo 122 lutas. Tá? Agora, cara. Isso! Isso! Boa, boa! Bora, Carlos, bora!
Thank you.
sei quanto melhor. Então é um prazer. Eu agradeço o coração ao Raimundinho, eu comigo aí, muitos e muitos anos, ao mestre Catinho Massura, que acreditou em mim, mesmo com a fé que eu sou hoje. Agradeço também de coração ao Rafa, toda a galera aí do território do Quindim, que está aí na fazendo um trabalho espetacular, né? Não só no boxe, mas em todas as modalidades. É sensacional. Muito obrigado, Teodoro, por estar comigo, com vários outros atletas, todos esses anos. Então, eu encerro, né? Agradecendo a cada um que esteve aqui, que fez parte e que está nessa caminhada. Não estou me afastando do boxe, então a equipe Bom de Pedra vai ser embaçada. Família, fé, esse é o meu. Obrigado, gente.